I'm trying to do is say I love you. Ooh, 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 ooh. And all the things that you do. Ooh, ooh, ooh. Sounds like a fool, cause when you touch my hair, the words goes away. What I am trying to do is say I love you. Oi, Bloxy, sou a Bloxy Cami, e no vídeo de hoje eu estou aqui com o Coelho, com o Marty e com o Diego. Oi! Oi, Bloxy, com o ovo. Gente, no vídeo de hoje eu estou aqui fazendo um vídeo com um PC diferente, então o microfone vai estar um pouquinho estranho, porque eu ainda tenho que configurar melhor. Diego, seu pobre, eu tenho que configurar melhor. Então, gente, a gente está aqui nesse hobby, que é um hobby, só que você tem braços longos, é um braço de meu Deus do céu, é um braço de espaguete, que lacre. Então vamos lá, gente, ó. Vai, vamos lá, você quer ir pro último? O último é o mais difícil. É. Não. Gente, o Marcio tá empolando pra gente no último, então vamos, vem. Gente, olha que lacre. Quem foi o que caiu? Eu. Foi o Marcio. Já tô aqui no final. Ó. Por isso que eu não peguei a jacket. Ok, vamos lá. Jet point. Olha, Coelho, o seu modo, ó, Nightmare Mode. Ai, que lacre. Ah, gente do céu. Meu que Deus, negócio Diego. Rápido, credo. Por aqui. Meu Deus do céu. Tá bom aqui já, né, meu povo? Tá bom aqui. Então. Tá bom aqui, né, Marty? Ó, bebê. Não, ai, vem. Vamos pra cá. Vem, gente. Me ajuda. Ô, Diego, gente. Tá bom, vai, Coelho. Vamos lá. Só porque... Não, tá zoando. Eu caí. Mas eu pobre. Agora você voltou lá no início. Ah, é sério? Eu acho que sim. Não, eu só voltei um ano, seu pobre, porque eu peguei checkpoint. Ah, chora. Ai, que legal, eu acho. Ai, que bom que você acha. Ai. Tá, vai, vamos começar, gente. Bora. Ixi, difícil, realmente é muito difícil. Ó. Ah. Não posso tocar vermelho. Mentira. Ah, não, Marty, foi sua culpa. Você que quis escolher esse aqui, viu? É agora. Ah, não, vamos voltar, gente. O Marty... Não, gente, não. Muito difícil não, esse. Quem conseguir é muito pro. Não dá. Vamos. Eu nem ia não mesmo, foge viu, mim, Marty? Perma. Vamos ver esse aqui? Acho que é legal, vai, vamos. Qual é? Gente, pelo amor de Deus. Misericórdia. Ai, às vezes eu esqueço que a gente tá com o braço longo. Eu não tenho braço. Gente, vai, não tá faltando pronto, alto. Passei. Você tem que pular ao mesmo tempo, menino. Vem, molho, seba. Olha eles ali, gente. Meu Deus do céu. Foi. Misericórdia, vai. Poxa, isso aqui... Quem disse que eu preciso de coisa... Aqui é gelo. Aqui é gelo, mas... O Diego, tipo... quem disse que eu preciso de coisa... E daí ele caiu. Ai, você tá caindo, gente. Ai, precisa pegar a chave, eu acho. Corre. Se não pegar a chave, não abre a parede. É verdade, tem que pegar... O Diego pegou a chave? Isso, boa. Bora, gente. Boa, não pode encostar no laser. Ai! Oxi! Ai, acho que tem que ir no vermelho mesmo. Meu ah, não. Deus. Acho que a gente tem que esperar o bloco... Ah, não, é assim, ó. O braço aqui... Não, aí o corpo é no coisa, entendeu? Ah, tá, entendi. O braço pode ir no vermelho. Ai. Ah, então naquele level lá... Me ajuda, meu Deus do céu. Passei. Então o braço é indestrutível, só a gente pega... É isso, o braço é indestrutível, é tipo isso. Descobrimos. Além de ser grande, gente, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações, para não perder nenhum tique do canal, porque são de 2 a 3 vezes por dia. Todos os dias. Todos os dias. Todos os dias. Eu acho que o Diego tá um pouco apressado, né, meu querido Diego? É, gente, meu Deus, tá gente. Ô, Diego, ó, você tem que colocar seu braço, daí você fica pulando e tenta chegar no bloco. Gente, eu vou dar um pause aqui. Não. Quando o nosso senhor macarrão gamer conseguir passar, ele te avisa. Ai! Misericórdia, vai. Travou aqui, deu um erro no sistema, eu fui desconectado do jogo e não consigo mais entrar, ficou bonito. Sei. Vai. Sei, Diego. E se eu for... Vai, senhor macarrão. Salta. Salta. É só pular. Não, gente. Semana que vem eu achei... Vai demorar um ano. A gente vai ter que esperar. Oi. É, parece que sim.
Tá vindo, pelo menos. Que é isso? Meu Deus, o braço parece outra coisa, gente. Gente, o braço, ele tá entrando em piripaque, olha isso. Nem... Aê, finalmente, depois de 40 milhões de anos. Ai! Eita. Eita, com olhos molhos, com olhos. Eu vou esperar o Collie, porque eu sou muito humilde, diferente daquele que ganhou. Vem, Collie. Achei sério. Dacre. Esse é fácil. Amém. Para de empurrar, pobres. Haha, passei. Eu vou cair. Ah. Só pular, uai. Hashtag ajudei. Oh, deixa eu ver o que é isso. A gente não pode pisar nas chaves. Isso, é assim mesmo. Olha o Diego, se qualquer um encosta, todo mundo cai. Então. Vocês tratem de não encostar nesse negócio, viu? Ó, pobres. Hoje eu vou te... aí, coira aqui, coitado. Eu vou dar um... Quem foi o pobre que encostou nessa chave? Eu tô ficando com ódio. Eu tô ficando com ódio. Ai, eu encostei, desculpa, meus coelho, coelho speed. É verdade. Eu acho que o braço também não pode. É, o braço não pode também. Agora entendi. Ai, que ódio. Ai. Não me diz. Que foi... Não, Pedro. Pera, eu vou com calma. Ai. Como que você fez isso? Aí. Ai. Foi. Tadinha da pessoa. Passei. Era o Diego. Gente, é tão fácil isso, pelo amor de Deus. Como você conseguiu fazer isso, Diego? O meu braço encosta. Não, é só porque... Não, você vai assim, ó. Não, eu nem pedi fazer outro. Será que se eu for de costas, eu vai? Eu vai. Vamos seguir, galera. Cadê você? De costas. Se não passaram... Ai, eu não consigo, gente. Me ajuda. Olha isso. Vai em primeira pessoa. Ih, é verdade. Dá pra ir pelo cantinho. Que lacre. Muito obrigada. Vem, coelhão. Vem, coelhão. Que isso? Coelho. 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 Cadê o coelho? Coelho. Morreu. Vamos passar. Não, vamos esperar nosso coelho. Ah, eu caí. Ah, eu caí. Vai, coelho. Ó. Oh. Ah. O corte seco do grito do coelho. Olha, chegou. O coelho tá indo entre as chaves. Meu Deus, que legal. Vamos. Isso, passa, passa, coelho. Boa. Aê, passou. Vai, Diego, vai, Diego, vai, Diego, vai, Diego, vai, Diego. Diego, salta, salta. Tem que saltar, uai. Tem que saltar, saltei, Diego. Filho. Não saltou. É que seu braço não pode ficar muito grudado. Peraí, calma. Não, eu tô brincando, gente. Ô, Diego, é o seu braço, não é o seu sovaco que tem que ficar no bloco. Meu Deus. Tá uai. Bugado, gente. Vocês viram que eu tava indo de costas? Tá bugado, sim, hein, Diego. Ó, gente, vamos fazer assim, ó. Que isso? O Diego caiu no buraquinho. Pera, tá bom. Diego, combinado não dá, né, gente? Pera aí. Olha como eu sou boa. Não, você... Oi. Passei. Eu peguei esse cheque pra Ó, gente, daqui é... Ai, pera aí, agora eu vou ter que passar isso aqui, né? Porque eu fui ajudar o Diego, acabei pegando esse checkpoint. Eita. Diego, eu sou o cubo que eu peguei esse checkpoint. Gente, esse daqui é bem fácil, né? Igual aqui. Você trata de me esperar, viu? É bom. Tô esperando. Não, Diego. É saltar, uai. Não, esse é mais fácil. Mas vamos, como que faz? Pode ir saltando, fácil, mas o Diego não quer. Ô, gente, ô, Diego, a gente vai embora. Você vai ficar aí? Tchau, Diego. Tchau, Diego. Ah, filho, eu morri, eu caí. Eu morri. Tem que saltar antes de... Ó, pronto. Não! Ah, tá. Agora pula na cabeça do Marte, é legal. Ai, que susto, mas pula, pula. Ai. Ai, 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 ai. Gente, eu fiz isso. Gente, aqui, não dá, não dá, uai. Ai, pera, tô ficado. Uai. Uai. Como que faz isso, gente? Isso. Ele vai pra trás... Gente, eu não gostei desse daqui. Daqui não tô conseguindo fazer, não.
Também não gostei não, Diego, e você, gostou? Esse aqui é muito difícil. Eu acho que você tem que ir pulando e alguma hora vai ter impulso suficiente pra você ir pra plataforma. Hã? Burger! Ó, você tem que ir pulando e daí alguma hora você vai ter impulso, entendeu? Liguei. Ah, pera, eu acho que eu já sei como que faz. Ó, misericórdia, xalamanda. Ai, como você passou, Marte? Ah, você não passou? Eu não passei. Eu pensei que alguém tinha vazado. Passou aonde? Se você não passou ainda. Oxi, como você passou? Como você fez? Fala. Chora! Fala, Diego. Fala, uai. Uai, eu passei. Fala, Diego. Eu fui tentando e passei. Tipo, pulei no outro, depois eu fui conseguir para algum lado. Eu acho que tem que chegar na ponta desse daqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Onde eu coloco minha mão, então. Muito difícil. É. Ó, tá vendo? Não vai. Gente, só se joga. Pera, vou tentar ir de novo. Não tem segredo, ó. Passei. Como é que você fez? Mostra. Eu fiz de... Oh, meu Deus. Pera. Ó, vem aqui, depois. Meu. Vai, mostra. Ó, ok, calma. Ah, entendi, vai. Não é isso não. É, que eu sei, mas eu vi o coelho quase conseguindo, pera. Não, gente, quando você estiver caindo pra frente desse daqui, você se joga, porque você tem uma mãozona aí, você vai conseguir levantar. Oh, tá vendo? Não, vai, vou processar esse jogo. Você vai andando pra frente, sim. Ó, eu passei. Ah, a gente quer saber. Ó, vocês naquela vez não esperaram, então agora tchau. Não, Diego, você não explica direito. Meu filho, eu não tenho que explicar, só fui. Tem sim, vai. Gente, simplesmente como? Gente, é fácil. Tô pulando um pra outro pra ver se vai. Vamos pra outro. Ô, gente, não precisa pular pra um pra outro. Vai isso. O coelho vai passar. Eu tô sentindo que o coelho vai passar. Oh, tá vendo? Gente, só vai. Ó, você joga no primeiro, depois vai pro segundo. Você tá no segundo, agora você vai pra frente só do segundo. Não para de andar. Não larga. Mas ele joga pra trás. É, ele joga mas pra o trás. Meu jogou pra trás também. Aí vocês vão pro outro, não dá. Vamos pro primeiro, só pra treinar? Por causa que o primeiro é que fala que é tutorial. É, aí vamos. A gente consegue ter... Atravessou, tão vendo. Chegamos. Quando eu morro, gente, fica lagado. Uhum. Vem, Timar. Peraí, eu, uai. Vem, Timar. Pula. Aê! Ai, misericórdia. Passamos. Bom, gente, a gente vai terminando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi isso. Beijos. Tchau. Te vejo no próximo vídeo. Beijinhos da Cami. Eu também te beijo. Se você comentar. Tchau, gente. Beijo. Beijão. Comenta. E deixa o like.